Olá, crianças, tudo bem com vocês? Estamos aqui mais uma vez para falar de arte. Arte é educação, entretenimento e saber. Vamos hoje falar dos elementos das artes visuais. São muitos, mas hoje nós vamos falar de ponto e linhas. Mas fique você sabendo que no final dessa aula eu tenho uma surpresinha monstruosa para vocês. Quem gosta de monstro, hein? Pontos e linhas? Monstros? O que isso tem a ver? A professora tá doida? Tá não. Já já, fique aí, acompanhe, porque se você não acompanhar, você não vai conseguir construir o seu big monstro. Vamos lá? Brincadeiras à parte, vamos aprender. Então, é o seguinte, vamos falar dos elementos de artes visuais. Alguém sabe me dizer quais são esses elementos de artes visuais? Hein? Vamos lá? Os elementos de artes visuais: ponto, linha, forma, direção, tom, cor. Cor nós até estudamos na nossa última aula, vocês se lembram, né? Então, estudamos um dos elementos das artes visuais. Textura, dimensão, escala e movimento. E hoje nós vamos falar de dois: ponto e linhas. Vamos lá? Ponto. Aqui está um grande ponto. O que é um ponto? Você pode pensar um ponto final? Não. Nós estamos falando do ponto dentro dos elementos das artes visuais. O ponto na arte. Então, ponto, ele deu origem a um estilo de época, a um movimento artístico. O que é um movimento artístico, professora? É um movimento de arte. Do mesmo jeito que hoje nós temos movimentos artistas, né, na nossa região, na nossa cidade. É isso, um movimento artístico. Ele surgiu na França. Teve o nome de pontilhismo. Então, pontilhismo foi uma técnica desenvolvida no meados do século XIX, lá em 1880. E nela era decomposto, era colocado, né, o ponto. O que quer dizer isso, professora? O que quer dizer? O pontilhismo, ou ponto, ou também conhecido como divisionismo, isso mesmo, gente, é uma técnica onde o pintor depositava seu pincel com a tinta. Diferente, né, de outras épocas, até a gente mesmo hoje pintando em casa, você mistura duas tintas ali com o pincel para se obter uma nova coloração, né? E no pontilhismo não era assim. Era colocadas as tintas, ela chamava justa posição, de ir lá pintando ponto a ponto. Você vai lá na sua tela, no seu caderno, e molha o pincel na tinta e vai lá e deposita, né? Isso é como se fossem formas de ponto, até formar a coloração, a imagem que você quer. Nessa época, lá em 1880, na França, o pontilhismo, o ponto, né, a pintura feita através do ponto, teve um grande, como que eu vou dizer para vocês? Ela se sobressaiu mais. Embora pode parecer que o ponto seja uma das mais simples, né, das artes visuais, elementos das artes visuais, não quer dizer que ele não seja importante. Ele é um dos mais, é o mais simples, porém é um dos mais importantes, né? Porque nessa época, Jorge Seurat, um grande artista, gente, um pintor, ele se destacou nessa época com essa pintura dele que chama Uma Tarde de Domingo na Ilha de La Grandejá. Ou seja, ele fazia essas pinturas, vocês podem observar bem que as tonalidades, elas são bem colocadas, né? Os tons, as cores não se misturam muito. Por quê? Ele ia lá e sobrecolocava ponto a ponto o azul, o preto, o amarelo. Ele ia depositando a tinta e com o seu perfil artista ia produzindo as imagens, assim como nós vamos produzir já já. Essa é uma grande arte do pontilhismo, a maior arte, né, reconhecida na época
do pontilhismo. Mas eu disse para vocês que nós íamos falar de ponto e linha. O que seria linha? Gente, a linha é um pontinho escorregando, né? Imagina, faz você aí agora um ponto no seu caderno e deixa sua mão escorregar. É uma linha, né? Ou se você fizer ponto a ponto, você vai ter uma linha. Nós podemos ter várias linhas, gente. Eu quero mostrar para vocês aqui diferentes estradas com diferentes linhas para a gente ter uma dimensão. O que é a dimensão, professora? Entender o que cada linha pode nos dizer para depois a gente construir o nosso monstro. Uma linha reta, vertical, né? Ela transmite assim uma firmeza, uma força, uma direção, né? Ela te dá uma firmeza do que está acontecendo. Essa imagem aqui, linda, se por sinal, né, gente? Já aqui, é até bom lembrar a nossa última aula aqui, né? Quem lembra aqui, também as cores nos ajudam a perceber que essa imagem, além da linha, tem a cor, né? É uma imagem fria, triste. Até o carro nos dá essa ideia de tristeza, de isolamento, né? De ficar bem deprimido, é uma imagem fria, é uma linha que nos transmite uma certa tristeza e depressão. Já aqui, além das linhas retas, nós temos as curvas, né? Que torna interessante essa imagem. Ela lembra um pouco uma cobra, né, gente? Retorcida. Então, é dois tipos de linhas nessa imagem, as retas e as curvas. Já nessa próxima imagem, aqui a gente está vendo assim, uma ideia de movimento. Só de olhar para ela, né, dá a impressão de que estamos rodando, tipo uma roda gigante, né? Então, é uma linha que nos transmite uma certa sensação de movimento, de estar em movimento. A essa que eu gosto muito, sabe? Porque a gente olha para ela, você aí no seu sofá, no chão da sua casa, está olhando, está pensando assim, opa, essa estrada não tem fim, né? Que são onduladas, são linhas onduladas, que a gente olha e dá a dimensão de não vai acabar mais. Viu que diferentes tipos de linhas que nós temos? Essa aqui embaralha a nossa cabeça, né, gente? Tudo muito misturado, muitas linhas de todas as formas. Então, isso aqui dá uma... Você olhando rapidamente, ela te dá uma dimensão de ritmo, de rapidez, de velocidade também, de tudo muito misturado. Viu? As diferentes tipos de linhas. Você sabe que você pode fazer com um único tipo de linha, um monstro. Vamos aprender já, já. E é agora. O que, que você vai precisar? Eu vou explicar primeiro para depois a gente poder fazer juntinhos essa aula bem divertida que pode dar diferentes tipos de monstros. Não sei se vocês já observaram aqui do meu lado, nós temos aqui que os meus alunos fizeram, utilizando passo a passo daqui agora. Vamos ver comigo? O primeiro passo, você vai ter que distribuir 30 pontos na sua folha aleatórios. Tá, gente? Vai distribuir, você vai contar um, dois, três, quatro pontinhos com o seu lápis, vai fazendo pontinhos numa folha de caderno que você tem aí na sua casa. Depois disso, o que, que você vai fazer? Você vai pegar seu lápis e vai juntar de um ponto a outro, fazendo uma linha. Mas não pode esquecer que uma linha, essa linha não pode se cruzar, não pode de forma alguma encontrar uma com a outra. Ela tem que seguir ponto a ponto até interar os 30, sem se cruzar, né? O que nós vamos fazer já, já. Você pode ir distribuindo os seus pontos aí na sua folha. E para a gente fazer juntinhos nessa aula, pontos e linha. Lembrando, mais uma vez, que você não pode cruzar as linhas. Então, coloque os 30 pontos aleatórios, distribua aí. O que é aleatório? Espalhados na sua folha. Para depois a gente poder juntar juntinhos aqui, fazer o seu monstro. Eu vou fazer o meu. Você vai animar a fazer comigo? Então vamos lá? Eu vou colocar os meus pontinhos aqui na minha folha e você vai fazer na sua folha em casa. Vamos juntos? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora, nós vamos fazer as nossas
linhas. As linhas que vão ligar e vamos tentar fazer aqui um monstro. Vamos lá. Olha, vamos ligando, ligando, ligando. Olha, olha aqui. Vamos aqui. Vocês estão acompanhando aí? Vamos lá. Vamos fazer o nosso monstro. Esse monstro chegou aqui. Pronto. Encontrou aqui. Então, aqui agora, nós vamos fazer um olho, uma boca. Então, vamos lá. Onde vamos aqui? Aqui, ó. Olha aqui esse olhinho lindo do nosso monstro. Ó, ó, ó. Aqui a nossa boca desse monstro. Tá um monstro bizarro. Vamos aqui agora fazer umas verrugas nesse monstro, gente. Vamos colorir elas de todas as cores. Você pode caprichar aí, viu? Olha aqui nessa verruguinha desse monstro. Uma outra aqui. Lembrando que você pode usar os seus lápis aí para colorir, deixá-lo ainda mais bonito. Lembrando que você usou linhas e pontos. Sabe o que é interessante, gente? Sempre vai sair um diferente do outro. Meu monstro não está bonito, não, mas nenhum monstro é bonito, né? Vamos lá. Agora eu vou mostrar para vocês os monstros que os meus alunos fizeram. Vocês fizeram de vocês também? Vamos ver juntos, gente? Olha que bacana o monstro. Olha aqui, que lindo. Olha que monstro. Viu que aí você pode fazer ele de todas as cores, pode usar e abusar da criatividade. Os méritos para Brenda, Emanuel, né? Olha que lindo. Olha esse monstro. Oh, que horror. Você viu que o tempo todo você está usando dois elementos das artes visuais, né? Que é o ponto e a linha que nós aprendemos para construir esses monstros. E eu quero deixar para você agora aquele abraço monstro. E o seu monstro, como ficou? Tira uma foto e manda para sua professora para que possamos ver como ficou o seu monstro na aula de hoje. E para acessar a nossa plataforma SMED, basta apontar a câmera do seu celular para a imagem que aparece no canto da tela e acessar o nosso canal no YouTube, se inscrever e ficar ligadinho nas aulas, que aqui você vai aprender muito. Um abraço, monstro, e até a próxima!